chegou aqui no Fortnite uma skin chamada Sika, e com ela trouxe um segredo que a Epic Games implementou pra mostrar qual vai ser a próxima skin que vai chegar aqui no Fortnite. Vamos receber um novo portal, novas skins foram adicionadas na API, uma próxima atualização já está pronta e muito mais. Então clica muito no like, se inscreve no canal e ative o sininho das notificações, porque assim você não vai perder nenhum vídeo que eu posto todos os dias às 11h30. E sempre se inscreve aí, falta pouquinho pra gente chegar na meta de 200 mil inscritos. Então se inscreve aí e bora que bora pra essa meta. Essa daqui é a lojinha de itens do dia de hoje. Se você for comprar qualquer item, não esqueça de apoiar o código Castor. A skin Sika tá pedindo pra você apoiar na loja. Então vai lá, apoia o criador, coloca lá o código Castor e clique em aceitar. Agora que você tá apoiando a loja de itens do código Castor, bora pro vídeo. E é o seguinte, rapaziada, já estamos aqui na partida. Dessa vez já tô descendo aqui com o Cerberus no Coliseu Colossal, usando a nova skin chamada Sika. Eu quero comentar algumas coisinhas pra vocês, e ela trouxe um segredo muito interessante aqui para o mundo do Fortnite. Mas uma coisa muito legal que os leakers disseram é que o portal Kepler, que eu já tinha comentado com vocês há um tempinho atrás, já vai ser aberto lá próximo à Pântano Gloop. Uma das coisas muito interessantes é que esse Kepler, no caso, ele é um astrônomo muito famoso, e ele pode ter a ver aí com Space Bananas, que no caso era uma comida espacial que a gente tinha ali, que no caso eram algumas bananas conservadas que você poderia comer então no espaço, que tinha naquela mochila do John Jones e que foi mandada para alguns criadores de conteúdo. Então pode mostrar que a gente pode receber uma banana espacial, uma banana astronauta. Obviamente daí é uma hipótese, mas que a gente vai receber algo relacionado ao espaço, a gente vai. E no caso esse portal já vai abrir em breve, porque aquele fluxo de poder do ponto zero já começou a andar em direção a Pântano Gloop, mostrando que em breve o portal será aberto. Comente aqui nos comentários quem você acha que vai ser. Será que é um banana astronauta? Você tem outra teoria? Comente aqui nos comentários. Uma coisa bem legal é que algumas abas da loja de itens já foram atualizadas e nós vamos receber alguns novos nomes. O deles primeiro sendo Goalbound. No caso, o Goalbound já chegou na loja, já tá lá na loja de itens. Lembrando, se for comprar, não esqueça de apoiar o código Castor. É sério, a Sika vai te pegar, irmão. Então apoia o código Castor na loja. O próximo é Fresh Locker. No caso, o inventário de Fresh. Fresh, no caso, pelo que eu tava pesquisando, é um youtuber muito famoso lá da gringa. Ou da Austrália, eu não sei. Mas é um monte de lugar que fala inglês. Aí não tem, não sei, não sei. Mas ele vai chegar muito em breve. E pelo que parece, vai ser com aquela skin que antigamente era da Nvidia. Muito maneiro, gostei bastante, achei bem da hora. Vamos ver como é que vai ser então. Pelo menos se for ele que eu tô pensando. Fresh. E o próximo é Shadow Strike. No caso, a gente vai ter uma aba chamada Shadow Strike. No caso, em português, vai ter outro nome. Porém, Shadow Strike, pelo que eu tava pesquisando em relação ao Fortnite, é no caso aquele pacote sombrio, que tem até aquele robô mecha todo escuro, que eu acho muito massa. Então, possivelmente, esse pacote de skins vão chegar na loja em breve. Lembrando também de comprar usando o código Castor. Ah, eu tava dando uma olhada também. Os leakers postaram recentemente que a gente pode estar recebendo aí o novo modo. Um modo chamado Simulador de Sobrevivência. Eu realmente tô bem curioso de saber como que seria isso. Será que seria, sei lá, um Minecraft do Fortnite? Cara, seria da hora. A gente ainda não consegue entender como que é, porque só foi vazada a imagem. Olha só, tem um bananão ali, que já foi de base. Nossa, irmãozinho. Aí você tem que ir com calma, né, velho? Ó, tem uma dupla chegando aqui, tem uma dupla chegando aqui. Já foi um. Já foi o outro. Ah, maluco. Vou pegar essa sniperzinha azul aqui, porque ela dá uma facilitada bastante na nossa vida, né, não? Mano, sai aqui, sai! Valeu, meu querido. Aceito isso, tamo junto. Tem mais player vindo pra cá, pelo que parece não. Possivelmente o modo sobrevivência pode funcionar como, sei lá, os homens do COD, que no caso é um mapa fechado que você vai sobrevivendo durante ondas. Ou, possivelmente, pode ser só sobrevivência como o Minecraft, que você pega material, constrói a sua casa pra proteger a primeira noite e tudo mais. Aliás, eu tô com mó vontade de jogar Minecraft. E cara, uma coisa muito legal é que ontem chegou essa skin que eu tô utilizando aqui, a Sika, junto com os Cerberus dela, mano, que é um glider absurdo que chegou na loja junto com ela. Pra mim, o melhor glider de 1500 e-bucks. É sério, sem maldade, mano. O glider é muito da hora. Tá aparecendo aí na hora que eu dropei, mano. E é o seguinte, rapaziada, já estamos aqui na partida. Dessa vez, já tô descendo aqui com o Cerberus no Coliseu Colossal, usando a nova skin chamada Sika. É muito doido esse glider. Eita, pega. Valeu, meu querido. Pensando que vai sair dessa vivo, né, rapaz? Ah, você é iludido demais. Você, vai pra onde? Vai pra lugar nenhum, vai pro lobby. Deixa eu pegar material, porque eu tô zicado de material, mano. Só 70 de cada, velho. Ai, não, não dá não, mano. Mas interessante é que na imagem de divulgação, enquanto eu vou atrás desse cara, eu quero falar da imagem de divulgação. Olha, pensando que... Eita, pega, o cara passou... Ah, não, tem como. Eu falo, o cara passou por cima do tijolo, irmão. O cara é maluco mesmo. Mas cuidado com ele. Valeu, meu querido, não...
Valeu, meu querido, tamo juntas, irmão. E no caso, nessa imagem de divulgação, a Epic Games escondeu um segredo muito, mas muito da hora, é sério. Basicamente, a imagem contém aí a própria Sika em cima aí de 7 cavaleiros negros, mostrando que ela não é fraca, irmão. Junto com a sua picareta, tem também ali, no caso, o próprio Cerberus, que é o glider dela, muito maneiro também. Só que lá atrás, no fundo, tem uma nova skin, uma skin que não foi vazada até o momento. No caso, é um banana, exatamente, um banana lá atrás. Ah, Castor, mas é um banana normal. Não, ele é diferente. E no caso, esse banana que aparece lá atrás pode ser um banana daquelas estátuas. Eita, pega! Um banana daquelas estátuas que já existem lá no Coliseu. Tem aqueles bananas gladiadores lá, mas até hoje eles não chegaram pra loja, não chegaram no passe, não chegaram em lugar nenhum. E cara, não é por nada não, seria muito maneiro ter essas skins. E se tá ali lá atrás, possivelmente a Epic vai trazer em algum momento. Não só isso, também mostrando que recentemente... Valeu, meu querido. E até mesmo o EA Skate Concepts já fez aí uma arte relacionada a essa banana. E, cara, ficou muito maneiro, de verdade. Eu queria muito comprar essa skin. Espero muito que a Epic traga ela pro Fortnite logo. E lembrando de comprar ela usando o código CASTOR. Uma coisa que eu tô muito feliz também é que a 15.40 já está pronta nos arquivos. Não, bem, não nos arquivos, né? Ela já está pronta pra chegar, mostrando que ela pode chegar, então, na terça ou quarta-feira agora. Dia 2 ou dia 3. Nossa, Groot, na moral, velho, você é insuportável. E a 15.40 será a última dessa temporada, ou seja, a próxima atualização depois dela vai ser somente a atualização da temporada 6. Mandei ficar esperto que já tem firme atirando, mano. Peraí. Nossa! Valeu, meu querido! Eu não posso dar mole pra essa querida Lince aqui, não, irmão. E aí, Lince, cadê você? Tomou já 105. Beleza, foi eliminada. Preciso do seu loot. Muito obrigado, irmão. Você não está combinandinho. Nossa senhora, moleque. Ninguém vai estar em paz aqui comigo na partida. Nossa, ninguém vai estar em paz aqui. Cadê o outro? Ó, tentando fugir de... Olha ele, ó. Olha lá, olha lá. Tentando fugir, né? Tentando fugir. Que coisa feia. Eu vou reinar safe. Sai. Foi? Quem que é você, mano? Eu não consegui ver. Calma, só sei que tá no lobby, né? Esse daí tá lá no lobby, deve estar inspectando agora. Vamos lá. Cadê teu amigo? Ah, só falta teu amigo. No way. Cadê teu amigo? Cadê o teu amigo? Cadê o teu amigo? Ah! O amigo dele lá tá lá do outro lado. Calma, na verdade, ele tá aqui perto. Ele tá aqui perto. Calma, ele vai aparecer ali. Apareceu? Tem! Nossa senhora, mano. Já vou na dancinha aqui. Rapaziada, comenta aqui nos comentários como você acha que vai ser esse banana gladiador. Será que vai ser igual da estátua ali do Coliseu Colossal? Essa daqui é a lojinha de itens do dia de hoje. Se você for comprar qualquer item, não esqueça de apoiar o código CASTOR. A skin Sika tá pedindo pra você apoiar na loja. Então vai lá, apoia o criador, coloca lá o código CASTOR e clique em aceitar. Clica no like, se inscreve no código CASTOR, entra no nosso Discord. O link tá aqui na descrição. E é isso, rapaziada. Continua assistindo os vídeos aqui do canal, clicando nos vídeos aqui do lado. Valeu, falou e eu fui, tchau!